Interface 10 de 10. Maximilian is gone. Até a legenda sumiu. No one knows where he is. O cara sumiu. He left the order. He left me. Saiu da ordem. With these children. Abandonou a maga. Born with as the crianças. Ability to use rift magic, Egan had no idea how powerful he was. Jogar com as crianças. Kelsey was the most studious novice in the order, but she lacked control. I had to test their capabilities. Ué. Damn. Ondulações na barriguinha. A real ogre would have eaten you by now. Sorry, sorceress. You will wish for that fate before long. Meu jogo tá bem atrás. Think he's ever coming back? Wow. It's like you're allergic to saying smart stuff. Come. Playtime is over. Você queria legenda. Escolha seu herói, eu vou com ela. Ready as always. Né, porque... Né? Sabe como é? Você vai com o quê? Fui com a menina. A Kelsey? Você pode mudar de personagem a qualquer momento no Grimório. E cadê? Boa noite. Isso me dá a habilidade. Nossa, de falar. Melhor não. Os inimigos passam por tudo, tá barra de composição, tá? Moeda, tá, até aí tudo igual, né? Acontece feijoada. Até aí tudo bem. Até aí tudo tranquilo. Continuar. Precisa de ajuda com os conceitos básicos? Não. Que é hardcore player. Cadê a legenda, velho? Definitely not an order rift. Modo janela. O jogo nem carregou ainda. You are correct, Kelsey. That rift is different. Quickly, get traps placed and stay on the move. I will instruct you further when I can. How do we hear her when we can't see her? Telepathy, genius. Now, let's try out these traps for real. Legenda oculta. Não. Ah, não. Ué, o que tá aparecendo? Diálogo de cenário, sim. Colocar legenda oculta, sei lá. São armadilhas para bater os orcs, ok. O que temos aqui já? Eu tenho essa da parede, não sei se tá diferente da sua. Aí tem espinho e arma. Ah, ele tem o arco, o espinho e o um negocinho de colocar na parede também. Vou começar aqui já, ó. Perfect placement. Textbook. Vamos lá, mano. Só negócio full armadilha de parede, mano. Bora. Vou colocar umas no chão aqui também. Como que dá start essa porra? Libera a horda. Pode? Olha, eu posso usar o... Aparentemente eu posso usar a sua arma também. Pode? Pode ir. Pode ir. Let's do this thing! Calma, Mega, a gente vai jogar esse jogo aí, velho. Joguei ontem. Abandonado, um dia. Rock médio. Parece o Cortex gritando. Mal posso esperar pra fazer esse arco aqui, uma metralhadora, mano. Com fome você sempre tá, Meg. Isso é true. Exactly where I went. More enemies on the way! Cadê a mola? Pô, uma ponte legal aqui pra jogar o cara do outro lado. Ponte. Eita porra, teleportei. Ponte. Au! Que isso, macaco, velho? Is this easy mode?
Não foi muita armadilha não, porque senão a gente não pega caveira, mano. Tá ligado que esse jogo gosta de nerfar nossas habilidades. A última. Vem cá. Ah, porra. Queimou a roupa, porra. Esse jogo ainda tem Friend of Fire? Não. Não. Running out of mana. Ow! É, mandaram uma calmo aqui. Na última wave vem de tudo. Nem sei mais que vem isso aqui, velho. Cara, eu lembro que era com o botão de esquerda. Meu Deus! Rafael. Olha onde o cara tá, mano. Rafael, encosta na armadilha assim, ó. Como? Eita porra. Eu vi o além. Tá, dá pra vender algumas agora. Vender esse aqui. Vender esse aqui. E vender esse aqui, pronto. Só pro jogo não nerfar, né, mano? Tá ligado. Vai dar merda. Let's go! Confia, pô. More enemies on the way! More enemies on the way! Oh, tem como pausar aí rapidinho? Não. Well, shit. Tem pausa. Bom, então a gata vai ter que ficar onde ela tá. Né? Jogo online não tem pause, mãe. Você é louco, mandei um shuffle, velho. Passinho, agora sim, tá pausado. Melhorar. Precisa de ajuda com o Grimório? Não. Quantos cavaleiros eu tenho? 16. Armadilha de arremesso. Pilar gravitacional, what? Balista de fogo rápido. Aí, mano, peguei a mola, hein? Madeira de fogo, eu também peguei. Abrasador. Cadê o slow? Não tem slow? Sim, teórico, cuspidora de dardos. O que é isso? Gira e atira vários dardos pequenos em todas as direções, cada dano físico. Pilar gráfico? Acho que mudaram o slow, hein? Tem um negócio. Ô, mano, a gente tá esquecendo de um negócio vital, mano. O quê? Cadê os arqueiros? Então, e eu também não tô vendo de slow, tô vendo canhão de neve. Laser de teto, porra? Acho que mudaram isso. Oh, tem o Pist, mano. A gente devia pegar o Pist também, mano. Pera aí, deixa eu devolver todas as melhorias. Você achou o Pist? Geyser ácido. Aham. Ah, ele tá bloqueado. Back. Aí trollou. Martelo de guerra não. O famoso rato de redemoinha. Serras circulares no chão, isso é mesmo, hein? Bacana isso aqui. Dragão arcano. Tornado encaixotado. Ah, não. Eu tenho que ver isso. Eu tenho que ver esse dragão arcano, mano. Eu tenho que ver. Pera esse aí, tornado. Você perde caveira? Hã? Você perde caveira quando você... Compra, sim. Você tá gastando isso? Não, quando você devolve todas as melhorias.
não sei. Ah, não, é porque não dá pra devolver algo que você comprou. Entendi. Ó, tem uma sacerdotisa aqui, ó. Guardiã Bélica Arcana de longa distância com ataque secundário arcano. É, eu vou aumentar a cadência do tiro aqui, depois eu compro mais coisas. É, acho que eu vou comprar janela de borboletas. Solta borboletas bonitinhas que distraem os inimigos. Understandable, have a nice day. Deixa eu pegar a seta circular. Pra ver. Continuar. Ah, tem que dar go aqui, né? Não, martelo depois, nem tem armadilha, velho. Calma. Depois eu pegarei o martelo. Pilar gravitacional. Não esqueça de posicionar armadilhas. Man, defesa. Se você não quiser. Yeah. Fala aí, se eu não quiser posicionar a armadilha, hein, Júlio? Essa, foi essa. Essa. Só se tem 4 slots, né? Foda. Finally, we get to be real heroes like Maximilian. I will settle for you two staying alive and keeping the orcs out of the rift. É, cadê o tornado que eu comprei? Ih, a estranha não pode usar isso, só cenário de guerra. Seja lá o que seja isso, que tava lá especificando. F. Eu não vou pegar não, hein? Vou pegar esse pilar gravitacional aqui. Beleza. Nossa, nossa. Nem fudendo. Calma aí. Just like in training. Tá pronto. Agora a pergunta. Joga eles. Não, eu vou jogar eles pra trás, né? Porque. É, eles vão ficar lá embaixo, velho. Você pode jogar eles nessa parede aqui, ó. Aí eles vão cair na cena. O Moshiroi? Em teoria. Pode? Pode. Can't wait. Let's do it! Nossa, aumentei dois níveis da cadência de tiro e ele ainda tá tirando essa velocidade. Enemies are preparing to breach one of our gates. The door is down. Porra, mas tá mais forte. Uau! Parece o Crash, tá ligado? Errou, otário. É, tem duas portas aqui, fica ligado, hein? Shit, verdade. Aí, roubou o frag, hein? Vai abrir a outra lá agora. Aqui dá pra jogar pra fora sem problema. Aham. Tô pensando em colocar mais pro ladinho aqui, mano, porque no meio tá. Acho que não tá vingando tanto. Será que vale a pena trazer um de lá pra cá, mano? É, eu tenho colocado uma aqui dessa. Ou uma serra. Ou mais põe bola. Uma serra. Acho que aqui já tá bem protegido, não tem necessidade. Vamos assim mesmo. Qualquer coisa a gente adapta. Totally ready. Já dei gol aqui. Ah, tá. More enemies. Eu vou cuidar lá do outro lado, tá? Beleza. Our enemies are breaking through elsewhere. They breached another door. Como é que uma serra no chão decapitou o cara? Pegou o pezinho. Pô. Pô, cara, o cara quase caiu aqui, velho. Na de boa. Cobol? The optimal spot. Vou colocar mais molinhas. Vamos ver o efeito desse carinha aqui, mano. Yeah, looking good. Looking good, eu quero. Pode?
More enemies on the way! More enemies on the way! É, tá quase bom chegando dia, aí. Tava se pegando no mais procurando aqui a armadilha e cheguei. Essa é ignorante, velho. Too high, too high. I love traps. I love traps. A frase tem. I need to regenerate mana. Tá errado. Você viu que o cara é bom em FPS, que ele tá no lado mais protegido e ainda deixou os caras chegar longe, né, mano? Caramba, que da hora, eu posso vender as suas armadilhas, mano. Se eu tiver. Eu percebi você vendendo a outra. Ready as always. Aí, mano, eu vou fazer um teste, mano. Eu vou deixar uma virada pra onde você tá aí, velho. Ver se chega aí. Vai lá. Ele não falou let it rip, não. Vou te mostrar do que ele é capaz. Aí, vai, porra. Vai, porra. Vou deixar isso aqui no low, porque ainda tá dando umas engasgadinhas. Meu PC é desse bom assim mesmo. Tá. Bora. Yeah, I'm ready. More enemies on the way! Chegou aí! Ah, oi, bom dia! Matei de volta, foda-se! Deu certo! Ela vai, a entrega! Foi! Delivery de York! Só chegou o leve aí! Aí, chegou outro aí! Dá pra colocar aqui também. Tipo aqui, ó. Ô, porra. Sebastian. More enemies on the way. Ah, que bom, você pode. Que foi, velho? Vai passando mal do nada. O cara veio voando e ainda foi pego na armadilha de teto, velho. Nossa. Tá, pô, agora foi doido. Passei igual pros dois. É, são alunos da mesma escola, né, mano? Faz sentido. Caveiras bônus. Sei lá por quê. Mas já gostei desse negócio de caveiras bônus. É, o tornado foi aqui, isso. Ó. Apenas cenário de guerra. Eu não sei o que é cenário de guerra ainda. Quero ver esse tornado. Também não faço ideia. Meu Deus, que eu posso pegar? Ó, tem o cavaleiro. Só 8. Ataque secundário de eletricidade, apenas cenários de guerra. Congela e causa danos inimigos. Parece interessante.
Com a cuspidora de dardos, dá pra usar. É isso, estou pronto. E aí, boa noite. Peraí que eu tô gastando minhas caveiras. De boa. Do dragão também era negócio de sinal de guerra ou não? Você comprou? Hã? O dragão que você comprou era cenário de guerra também? Não, não comprei. É muito caro. Muito caro. Deixa eu comprei uma de laser aqui. Vamos ver. Agora a gente ganhou o bicho? Sério? Uhum. Esse jogo é muito bom, Harry. A gente jogou 1 e 2 aqui já. Aí estamos no 3 agora. É divertido, meu. Tower Defense é divertido. Tower Defense é sempre uma... Wouldn't that mean... Ah, aumentou o espaço, mas ele tinha só 3. Pra esse. But the great book of grudges remains full. Parabéns, parabéns. Saúde. Felicidade. Obrigado pelo resub de 12 meses, Helio. Obrigado pelo apoio. Você vai cool. levar a mola? Eu tô com mola já. Tô pensando em levar a serra, o um laser que eu peguei aqui. E uma de dardos pra ver. Eu vou estar sem mola. Já tem cobom já, mano. Aqui usa essa belezinha aqui. Tem duas portas? Tem uma lá embaixo. Eu tô na frente de uma delas. É, eu tô na outra. Vejamos o que, que a gente pode fazer aqui. Sim, eu botei um laser muito louco aqui. Mix! Vamos ver se é bom isso. Off we go! Ai ai. Tá, já sei. 12 meses, presentinho. Seu presente será ver essa lustre presença maravilhosa aqui. O que será que é essa piscina verde aqui? Ácido, provavelmente. Pulei testar um negócio. Eu não tenho certeza, mano? Você sabe que eu volto. Enemies are preparing to breach. Já tô cheio de armadilha já, tá nem aí. Gráfico normal. Eita, pô, Rolls Dark, muito louco. Au! Puta, ele não desativa, né? Aparentemente. Tático Nuke incoming! É, o laser é bom. Ah, não, é bom sim. Acho que é só um stunzinho, tá ligado? Então, acho que alguns bugaram. Né? Aqui, ó, olha lá. Olha lá. Bom dia, senhor, tudo bem? Como é que você tá? Pô, velho, a inflação chegou com tudo nesse bicho. Era o que? 300 antes? More enemies! These little dudes are so fast! Those are kobolds. They'll also set off our traps. Tem outro bugado ali. Ui. You have no idea how fast I am, boy. Fast as fuck, boy. Tô mirando embaixo que é pra acertar a cabeça dos cobôs, mano. Eu tô tentando colocar slow ali embaixo do laser pra ficar mais tempo, eu acho. Aí, aqui fechou. Aí põe uma belezinha dessa aqui. Põe um desses lasers aí aqui, mano. Agora eu coloco, gastei numa serra aqui. Aí se quiser pode colocar no slow antes que eu coloque ele. E aí depois só coloca o laser. Acho que esse jogo precisa dar dois hits pra dar stun. É, com slow dá tempo. Vamos ver aí. Vai dar bom.
Realmente, inflação chegou com tudo, mano. Você ia ser foda se no início da campanha dos anões, a principal fosse será que sabe. Que início da campanha principal? Tem uma válvula aqui. Que estão jogando na Steam. Valve. More enemies on the way. Ah, a piada foi boa, vai. Enemies are attacking on another front. Look out. Our defenses have been breached again. Here they come. Esse jogo é um passo para aprender economia e defesa de um país, né? Uau. Profundo essa análise. Realmente. Tá errado. Pegou? Pegou. Au! Au! Não tinha visto se levantar ainda. Eu falei, mano. Tá, onde que é pra colocar? Nesse onde tá o bicho? É, tanto faz. Você quer que eu... Nice. Quer a de dardo também? Hã? A de dardo? Ah, acho que já tá bom de armadilha. Peraí. Você acha que é melhor colocar mais pra trás ou em cima do laser? Melhor em cima, né? Sei lá. Tentando entender como é que funciona esse laser ainda. Man looking good. Acho que... Bom, ok. Tá ok. Tem que saber que o Matheus levou o ban de 10 horas no canal. Caralho, velho, por quê? Infelizmente começou a dentadura. Pois é, né, mano? More enemies on the way! Tô ajudando aqui, ó. Parece que agora eles dão ponto também se você dá assist na mão do bicho. Antes não dava, não. Esse laser é muito bom, mano. Nem com o slow. Não sei, mas nem com o slow tá matando um orc sozinho. Só mais um bug, Matheus. Qual que é o da vez? Eu achei que ia ser aquela armadilha do laser que ela fica tipo passando assim, sabe? Não fica parado, sabe? Tipo da César com o laser. Upgrade dela, de TV dela. Sabe, esse laser ele é bom pra você colocar em linha reta, pra eles terem que andar pelos três, tá ligado? Sim, sim. Que é o que tá acontecendo aqui, mano. Esse laser tá dando um adianto na peste, velho. Ô, outro lado. Ai, caralho, caiu na... First blood. Pior que nem tinha bicho passando, você me deixou desesperado, velho. Mas tinha bicho passando. Não, ele tava chegando ainda. Eu já fui em desespero, já que até caí.
beige, 100%. I have never been so happy. É, menos uma caveira. Ah, até que não, deu sim. Não, pô. E aqui foi de tempo. Caveira, é, a última caveira pelo visto é por tempo. Acho que é spoiler de nerfar a gente, por causa das armadilhas. Será, mano? Vamos fazer o TED na próxima. Laser de teto. Pente armadilha no próximo. Melhoria de nível, reduz o custo e tem uma melhoria única que não sei como é que libera. Ah, tem que fazer, causar 5 mil de dano pra liberar. Balista de fogo rápido. Vamos isso aqui, reduz mais o custo. E esse daqui? Causando de gelo, aumenta a duração. Lança sementes de curto alcance que libera uma nuvem em área que confunde os inimigos. Que? Vou melhorar o dano aqui, vai. Testar esse aqui. Eu tô pensando em pegar o cano de neve, Ivrit. Tá pensando em pegar o cano, mano? É, então. De neve. Você tem que buscar se conseguir esconder do exército do canto, o atacante não sabe onde ir, agrupa todos os tropas no meio. Ah, mas a máquina é sempre assim, velho. Agora já agrupar a galera. Caraca, se você dar continuar, foda-se, ele simplesmente vai. Hey, Kelsey, how do you know so much about rifts and the order? I study all the time, Egan. I'd like to know all the answers. Then tell me why glue doesn't stick to the inside of the tube. Aqui fica bonito. Aí vai ficar bonito. Aí eu sou obrigado até a fazer isso aqui, ó. Eu só vou fazer do outro lado. Só fazer a mesma coisa. Por enquanto eles não vão vir, dá pra passar um turno. Yeah, I'm good. Esse jogo aqui é duas pessoas, olha. Enemies are preparing to breach one of our gates. They've broken. Orc archers. They have pretty long range attacks. Ih, arqueirinho chato. Yep, I remember from the simulations. Taca a mãe pra ver se tira. Putz, ó a poção de vida onde ficou, ó. Ainda bem que nem precisa. Por enquanto. Caraca, dá pra carregar o tiro secundário enquanto você atira com o primário, mano. Que very nice. Na arqueira é zoada, realmente. Tem que defender arqueiro não, ninguém quer defender arqueiro. Só um tal de advogado aí. Enquanto luta com um arqueiro ao lado dele. Então. Pera, tem a impressão de que isso foi proposital. Outro lado aqui agora. Ah, vai defender esse lado aí? Vamos ver o que essa belezinha aqui faz, mano. Alright, let's do it. Eles vêm sempre pro meio aqui depois que eles passam, não? Qual que é a rota deles? Ah, eles estão pra esquerda, né? Eles vão pelo meio ali, ó. Às vezes pra fechar aqui. Ah, mas ali tem barricada ainda. Por quê? Pera, o que você tá falando? Eu queria que eles viessem por aqui, ó. Aí passa pra esse lado aqui. Ah, sim, fechar aqui assim, né? É, então, mas não tem o que fechar ainda. É, não tem barrigada. Ah, tem que dar G, né? É bom. More enemies on the way. É tão estranho ouvir a voz do Rafael, eu geralmente não falo nada na RPG. O que será? Não é assim também, calma lá. Eu tenho que falar pra... os gestos da prata. Tenho! Die!
artefato que eu peguei aqui, foda-se. Tem uma coroa verde também? Coroa verde? Não. Deveria? Você ganhou alguma coisa. Tem uma um negócio que é uma bugiganga de cura, mano. Deve ser isso. Qual que é essa aí que você tá colocando? É uma armadilha de dardos. Ela desce e atira dardos ao redor. Ah, eu também tô com essa aí. Olha só. Yari, olha, yari. Que bacana. Olha que legal. Você lembra quando você colocava muitas armadilhas no mesmo lugar e o jogo bugava, ele ficava lentaço? Oh, yeah, pensando se você era inimigo ou não, mano. More enemies on the way! Mas sempre foi assim, Matheus. Só o Durto precisava fazer alguma coisa. Por que você tá com essa arma ruim, Chanchao? Eu não comprei nenhuma ainda, mano. Foi uma armadilha. Essa ela é boa, ela tem explosivo. Oxe, tá vivo ainda? Mano, agora que eu percebi, eu tô jogando com Miles Morales, mano. Miles na Morales. E olha lá, o cara tá com gratis também? Eu não. Mas tem amigos que jogam, mano. Fato que nem pessoas normais. Que feliz que você me tragasse como normal, né? Que feliz que você me tragasse normalmente. Ah lá, o cara roubando frag, mano. Mas você tá morrendo, bicho. Putz, verdade. Nem vi. Tem poção de cura aí? Não. Não sei se isso aqui cura. Putz, pior que curou. Vem cá, Kobo! Of course we won! Ok, foda-se, eu vou colocar esse jogo no low, mano. Exactly where I want! Olha só, eu consigo me mexer. Coloquei uma serra muito louca aí. O quê? A serra aí, ó, reto. Cadê? Oxe, aqui, velho. Nice. Pera aí, deixa eu colocar mais umas coisas divertidas aqui. Pronto. Só o outro lado que ficou meio meh. Eu coloquei uma na horizontal, não dá pra colocar na vertical aqui. Posso vender aqui, ó. Aqui. Just like in training. Já que eu não posso colocar o negócio ali, vou colocar o negócio aqui. Ou melhor, na real, eu vou colocar aqui atrás pra caso um cobol safado passe.
the optimal spot. The optimal More spot. More enemies on the way! More enemies on the way! Parece que aquele orc ficou chocado. Depois dessa, quase pulei do castelo aqui. Meu amigo. Ah, só você pode fazer piada ruim agora? Confesso que eu olhei a altura aqui, velho. Pô, esses lasers aqui são muito bons pro Scobo, mano. Au. Eles estão vindo pra Maria do meio, né? Então tá. Por enquanto tá funcionando. Meteoro. Alfa. Bola de fogo! Para de tirar, ver se aconteceu alguma coisa. Ah! Combo! Pega! Peguei! 100% de boa, tô nem tirando mais. Agora tirei. 100% de boas. Não está mais 100% de boas. 99% de boas. Vou passar de um cara, sei lá como. I love traps. More enemies on the way. These are the stop. Fica aí calculando. Okay. Desencagou pra estética, por quê, velho? Fazer uma bonitinha aqui. Pô, tá mó simétrico, não sei o que você tá falando. É, então, tá super simétrica a parada. Au! Curinha aqui, por favor. Gato! Oh, como isso safado da pele! Tem mais um passando aí atrás de você, viu? Cadê? Aí, na sua frente, passa agora! Louco, ó. Claramente o arqueiro é incompetente. E aí, mano? Oi? Claramente o arqueiro é incompetente. Aí, parça. Só porque é verdade, você não pode ficar jogando essas coisas na minha cara, valeu? O melhor é que quem falou isso joga de arqueiro.